No ginásio Costa Cavalcante, a Ema saiu na frente quando o delegado não conseguiu cortar e Alemão fez 1-0 em cima do Foz. Os donos da casa empataram, Tiaguinho bateu e Wellington desviou 1-1. No segundo tempo, lateral para o Mariópolis. Iago cruzou para Alemão fazer mais um, 2-1 a Ema. Depois, Calil lançou e Hulk teve tempo para girar e anotar o terceiro, 3-1. Na reta final, o Foz apostou em goleiro Linha. E após troca de passes, Mura apareceu dentro da área para desviar. Final Foz Cataratas 2, Mariópolis 3. Foi a primeira vitória da Ema como visitante na história da Série Ouro. O time sobe para o quinto lugar com 9 pontos.